Hoje, nós iremos fazer uma aplicação de toxina botulínica no músculo masseter, que é para ajudar no tratamento de bruxismo. Como a paciente já faz um tratamento contínuo com outros profissionais, a toxina botulínica ela vai atuar ali, relaxando mais aquela musculatura da região e trazendo um aspecto mais tranquilo ali para aquele músculo que está sempre trabalhando, sempre muito enrijecido, muito forte. Então vamos lá. Agora, nós iremos fazer a reconstituição da toxina botulínica, tá? Esse é um momento muito importante para o resultado do tratamento. Eu faço a reconstituição seca, que é quando a gente utiliza na proporção de 1:1. Então, se aqui eu tenho 100 unidades de toxina, eu vou reconstituir com 1 ml de soro. Por quê? Porque quando eu faço a reconstituição seca, fica mais concentrado e eu tenho que aplicar menos produto ali na região, tá? O que acontece é que alguns profissionais fazem a reconstituição úmida. Eles colocam muito soro e acaba que quando faz a aplicação, por exemplo, no terço superior da face, pode até ter uma migração da toxina, aquele produto ali para o músculo adjacente que não era desejado, tá bom? Então a gente vai fazer aqui a reconstituição seca de 1:1, pegando apenas 1 ml de soro e reconstituindo em 100 unidades de toxina. Lembrando que a gente tem que evitar a formação de bolhas, tá? Então, se vier bolha, a gente vai desprezar. Nesse momento, eu posso bater aqui no frasco da seringa, eu não posso fazer isso, é após eu já ter reconstituído. Certo. A toxina ela vem um pó liofilizado, então sempre eu vou precisar diluir com soro fisiológico, tá? Então eu faço aqui, eu vou inserir o soro dentro do frasco e depois eu vou agitar levemente para pegar todo esse pozinho. Então eu vou aqui lavando as paredes do frasco, tá? Bem leve, eu não posso estar agitando. Então eu vou lavando as paredes do frasco. Lembra do cuidado que eu tive em não formar bolha? Então, nesse momento aqui, se eu agitar com muita força, eu posso acabar formando bolha. Então, se eu tive todo um cuidado para não formar, esse momento eu também vou bem devagarzinho. Então, o bruxismo ele é uma doença de origem central, então tem vários fatores envolvidos ali com a sua causa, por exemplo, estresse, pessoas que são muito ansiosas, então o tratamento ele não seria comigo sozinha. Então o tratamento ele é multidisciplinar, a gente envolve outros profissionais da área da saúde para fazer essa terapia, para estar ajudando ali no controle do bruxismo. Além disso, o que foi que a gente fez hoje? A gente fez a aplicação da toxina botulínica no masseter, que é para deixar esse músculo mais relaxado, mais controlado, menos tensionado, para ajudar essa paciente a ter uma qualidade de vida ainda melhor. Lembrando que hoje a gente fez somente no masseter, mas daqui a 15 dias eu vou reavaliar e vou verificar a necessidade de aplicar também no músculo temporal. Em alguns casos a gente pode aplicar ou não. Vocês viram aqui que é bem tranquilo, são apenas alguns furinhos que a gente faz aqui na face da paciente e o resultado dele dura aí entre 3 a 5 meses.